Quem saiu para trabalhar hoje em Curitiba deu de cara com a nova tarifa de ônibus aqui na capital. O trabalhador, claro, não gostou nada desse reajuste de 9% no valor da passagem, como a gente vai ver aí na reportagem. O aumento pegou os passageiros de surpresa e não agradou quem depende do transporte coletivo todos os dias. Como impactou, né? Sem a gente nem esperar, né? De uma hora para outra. Avisar de cima da hora, hoje levantamos cedo para pegar ônibus, ônibus já outro preço. Antigamente aumentava 10 centavos, 20 centavos, né? É uma cacetada, assim que você não espera, você fala, opa! O valor da passagem foi congelado durante a pandemia, em 2020 e 2021. No ano passado, teve aumento de 22%, passando o valor de R$ 4,50 para R$ 5,50. Em 2023, mais um aumento, agora de 9%, que fez o valor da passagem chegar a R$ 6,00. Quem tem créditos no cartão transporte ainda não será afetado. O valor só será atualizado para compras a partir deste mês. De manhã eu pago com cartão, à tarde com dinheiro. Daí vai fazer uma diferença, né? Para a tarde já são uns quantos centavos a mais, né? Sim. O presidente da URBIS disse que o aumento foi o menor possível e a justificativa é o crescimento no custo do transporte, que subiu mais do que a inflação. Tivemos o reajuste da categoria de motoristas, cobradores e dos operadores do sistema e os custos aí de todo o transporte, né? Ou seja, pneus, combustíveis, lubrificantes. E não há como segurar. Quanto mais segurar, mais tempo a gente segurar, mais é o dispêndio do município com relação a subsídio. A gente ganha tão pouco, né? E os ônibus é um estado de calamidade, sempre superlotado. A população fica tudo apavorado, porque se aumentasse a passagem e aumentasse os ônibus, mais horário de manhã à tarde, que é horário que todo mundo trabalha, mas não aumenta, faz é diminuir os ônibus. É, tem razão nessa bronca aí. O aumento de 50 centavos na tarifa de ônibus em Curitiba não pesa só no bolso do trabalhador. O impacto também atinge o caixa das empresas. É o que a gente vai ver agora na análise do Geuliano Pedroso, que passa a fazer parte do RIC Notícias como comentarista, e é o que a gente vai ver agora. O aumento da tarifa do transporte coletivo, da passagem de ônibus, ele é sentido primeiro na economia familiar, na economia doméstica. Porque uma família passa a gastar agora mais para se locomover. E esse impacto é sentido principalmente naquelas famílias que ganham valores menores, ou seja, o peso relativo é maior. Mas ele também acontece no setor produtivo, porque muitos dos trabalhadores que têm carteira assinada, eles recebem o Vale Transporte, né, pago ali, parte paga, pelas empresas. E as empresas agora elas precisam arcar com um valor maior desses funcionários. Então aquelas que têm necessidade de um maior número de funcionários, elas percebem o seu custo de produção já estava achatado por uma série de outros fatores, mais achatado ainda, ou seja, o custo aumenta. Isso pode impactar a nossa economia da seguinte forma, que é importante a gente ter em mente. A primeira delas é que você vai ter preços menos competitivos, ou seja, o empresário ele vai gastar mais para produzir as mesmas coisas e, consequentemente, o preço dele em relação a outras regiões aqui dentro do Brasil ou até de produtos importados, ele vai ter um valor maior de produção. Então, ele fica menos competitivo porque ele vai precisar vender no valor maior ou ele vai precisar reduzir a sua margem de lucro. Então, o que vai impedir, muitas vezes, novos investimentos, novas contratações. Então, esse processo, esse aumento da tarifa do transporte coletivo, ele atrapalha porque ele tira recursos dos empresários também. E quando a gente olha aqui para a nossa micro-região, pensando em Curitiba, pensando aqui no entorno, até empresas que acabam se instalando em outros municípios, como Araucária, por exemplo, que tem um transporte coletivo mais baixo, eles ficam menos atraídos em contratar funcionários aqui de Curitiba, porque esse valor, né, que eles precisam pagar, que eles precisam arcar, do transporte coletivo, ele é maior caso eles precisem trazer daí funcionários desse outro município. Então, o impacto, que às vezes parece menor, fala assim, 50 centavos, ele tem muitas vezes um efeito em cadeia que pode atrapalhar a vida dos trabalhadores, a vida das famílias e a vida das empresas.